aí, pampeiro e pampeira, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos. Este é o Pampacar BR. Se você ainda não é inscrito, se inscreve aqui para dar essa força aqui para o nosso canal. E mais uma vez eu lhe peço, não esqueça de deixar o seu joinha, que é muito importante pra gente, tá ok? Bom, o vídeo de hoje é um vídeo bem curtinho, porque eu quero mostrar para vocês um probleminha que tá acontecendo na Pampa. Eu tava andando com ela pra rua e ela começou a fazer um barulho muito estranho, um barulho feio, e eu já pensei que fosse o motor, mas eu vou mostrar pra vocês aonde que é o problema. Mas antes, deixa eu funcionar pra vocês, pra você ver como é que é o barulho que tá fazendo, pra você identificar. Vai que esteja acontecendo com você também esse barulho esquisito, e você vai pensar que é algo grave no seu carro, e não é, galera. Espera um pouquinho. Então, galera, estão ouvindo o barulho? É um barulho meio estranho, dá até a impressão que é válvula, que é alguma coisa mais séria no motor, mas não é uma coisa simples de resolver. Deixa eu desligar o carro, pera aí. Galera, esse barulho que tá fazendo é o carburador, galera, é isso mesmo. Eu dou a dica, só quero lembrar que eu não sou mecânico, não sou funileiro, não sou eletricista, apenas eu faço as coisas do meu carro, na minha pampinha, e compartilho com você a minha experiência. Mas é claro, para você não passar apertado por aí, que tem muito mecânico aí que gosta de abusar das pessoas, né? E às vezes é uma coisa simples de resolver, igual é isso que está acontecendo aqui com a pampinha. O que acontece? Ela está dando excesso de combustível. E aí começa a cair álcool lá na cabeça do pistão, começa a fazer esse barulho. E esse barulho, ele vem acompanhado de um cheiro de álcool. O carro começa a cheirar álcool, então ele está dando excesso de combustível. Então é uma coisa simples. O que pode estar acontecendo? Pode ser que a boia do carburador, ela esteja enroscando, ou pode ser que ela já tenha, porque a boia ela é cheia de ar dentro. Então se ela furar, ela começa a entrar álcool dela, começa a ficar pesada, ela começa a afundar. Aí começa a dar esse excesso, começa a passar álcool direto. Aí dá esse excesso e começa a fazer esse barulho aí feio no motor. Então eu quando escutei o barulho já pensei que poderia ser algo mais grave. Depois que eu percebi que estava acontecendo, que era só o carburador que está dando excesso. E é um cheiro de álcool, viu, galera? E tem mais uma coisa, conforme você vai andando ou vai queimando aquele excesso de combustível, esse barulho ele para, chega até a desaparecer. Mas quando você desliga o motor e dá partida de novo, ele torna a aparecer, mas por pouco tempo. Logo ele desaparece e você roda com o carro normal. O que eu vou fazer? Eu vou, galera, não nesse vídeo, vai ser para um próximo vídeo. Esse carburador já tem um certo tempo que eu estou querendo trocar ele, porque não tá legal, ele já não está bom. Então o que eu vou fazer? Vou encomendar um carburador novo, e dentro de alguns dias, quando ele chegar, eu gravo o vídeo para vocês mostrando como é feita a troca. Claro, no meu caso é que eu quero mesmo trocar o carburador, mas não se preocupe, né, que você vai ter que trocar também o carburador por causa desse problema. É coisa fácil de resolver, é uma coisa simples. Mas é que eu já estou querendo trocar, que esse carburador, galera, tá gastando muito. O carro, depois que eu coloquei esse carburador, o carro ficou muito gastão, e ele é álcool. Então não tá vencendo, galera. Mas em outros vídeos, né, no próximo vídeo, eu vou mostrar para você fazendo a troca do carburador, e para você ver que esse barulho vai desaparecer, tá ok? Já tava me esquecendo. Essa semana parou uma máquina na porta do meu depósito que eu fiquei babando, galera. O cara parou com uma pampinha lá que é coisa de cinema. A gente gravou. Acompanha comigo, veja aí. É ou não é para ficar babando? Que máquina, que pampa!
E olha, o proprietário me falou que ele já ajeitou 45 mil reais nessa pampa e não vendeu. Claro, né? Ele sabe que depois não vai achar outra igual, não é verdade? Bom, a gente vai ficando por aqui. Espero que você tenha gostado da dica. Hoje uma dica rápida, né? Mas para evitar aí que você seja passado para trás por um mecânico aí malicioso. E mais uma vez eu peço para você, se inscreve aqui no nosso canal, compartilha com os amigos, manda para quem você conhece, sabe que tem uma pampinha aí, e não se esqueça de deixar o seu like, que é muito importante pra gente, tá ok? Um forte abraço, fiquem todos com Deus. Fui!